Inverno intenso dificulta avanço das tropas russas na Chechênia. China tenta controlar informação e aperta o cerco contra a internet no país. Americanos lançam foguete construído com restos de mísseis desativados. Olá, estamos abrindo mais esta edição da CBS Telenotícias Brasil. Meia hora de informações para você. O exército russo afirma que o mau tempo e as fortes nevascas dificultam o avanço dos soldados sobre Grozny, capital da Chechênia. Há mais de uma semana, eles disputam com os rebeldes o controle de uma praça estratégica da cidade. A neve e o frio estão minando as forças vitais dos soldados, dizem os militares. Os enfrentamentos nos corredores que cortam as montanhas se arrastam e a Rússia suspeita que os rebeldes recebam reforços e munições. Esse apoio partiria provavelmente da Geórgia, o único país estrangeiro que faz fronteira com a Chechênia. Apesar da neve, os jatos de combate russos bombardeiam Grozny intensamente enquanto os soldados disputam com os rebeldes o controle da praça Minutka. O exército russo acredita que pelo menos 3 mil rebeldes continuem na cidade. Eles se posicionam em altos edifícios e disparam em direção às ruas que levam ao centro de Grozny. Mais de 1000 soldados russos morreram nos 5 meses de operação. Autoridades chinesas apertam o cerco contra a internet. A rede virtual de informações é considerada uma ameaça à segurança nacional. E o governo ordenou que as empresas registrem todos os softwares que transmitam informações consideradas sensíveis. Más notícias para os navegadores da internet na China e também para as empresas estrangeiras interessadas no amplo mercado chinês. O governo impôs novos regulamentos para o conteúdo do que circula na rede, na tentativa de controlar as informações que poderiam pôr em risco o regime comunista. E as novas regras também prevêem punição para qualquer um que divulgue segredos do governo pela internet. A medida foi tomada depois que um escândalo financeiro envolvendo a mulher de um líder do Partido Comunista foi amplamente divulgado pela internet. A Força Aérea Americana lança com sucesso um foguete construído com os restos de mísseis Minuteman II. 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. O som foi estrondoso e o lançamento iluminou o horizonte na base da Força Aérea de Vandenberg, na Califórnia. O foguete Minotauro leva 12 pequenos satélites construídos por estudantes universitários em várias partes dos Estados Unidos. O objetivo imediato da missão é descobrir se o foguete realmente funciona. Os dois primeiros andares foram construídos com partes dos mísseis Minuteman, desativados graças ao Tratado de Controle de Armas, assinado em 91. Stage 1 data nominal. Nozzle activity nominal. E nós vamos agora a uma pequena pausa, mas nós voltamos dentro de instantes com mais notícias do mundo para você. Fique ligado.